A alta no valor dos alimentos ao longo do ano vem preocupando os brasileiros. Diversos fatores têm contribuído para esse aumento, e apesar de alguns produtos apresentarem redução no valor, de uma maneira geral, os 13 itens que compõem a cesta básica estão mais caros a cada mês. Na região, um dos municípios em que é realizado o acompanhamento mensal dos valores é em Videira. A pesquisa é realizada pelo economista Luiz Carlos Bondix, que comenta sobre o resultado obtido no mês passado. A pesquisa da cesta básica, referente ao mês de novembro de 2020, realizado em 8 supermercados na cidade de Videira, apresentou o valor total de R$ 498,44, referente a 13 produtos, a 13 alimentos que são consultados mensalmente. No mês anterior, o valor havia sido de R$ 487,53. Logo, observou-se em novembro um aumento de 2,24% no valor da cesta básica em Videira. Ele cita ainda quais foram os alimentos que tiveram alta e quais sofreram redução no preço em novembro. Nos 13 produtos pesquisados, 8 deles apresentaram aumento no valor médio, sendo a batata, a carne, o açúcar, o pão, o óleo de soja, o café, o feijão e o arroz. E 5 deles até apresentaram redução no valor médio. Foi a manteiga, a farinha de trigo, a banana, o leite longa-vida e o tomate. O economista relata ainda que o valor registrado em novembro é considerado histórico no município. Em novembro de 2019, o valor tinha sido de R$ 381,96. Ou seja, nós estamos observando um aumento de mais de 30% nos últimos 12 meses no valor da cesta básica. Isso é reflexo de toda essa situação que a gente vivencia, das variações também cambiais quanto ao dólar e da grande procura por alimentos que a gente percebe no mundo, fazendo com que os preços estejam mais ampliados. Os alimentos que compõem a cesta básica pesquisada são 3 quilos de açúcar cristal, 3 quilos de arroz tipo 1, 5 quilos de banana caturra, 6 quilos de batata inglesa, 600 gramas de café moído, 6 quilos e 600 de carne bovina tipo patinho, 1,5 kg de farinha de trigo, 4,5 kg de feijão preto, 7,5 litros de leite longa-vida, 750 gramas de manteiga, 900 ml de óleo de soja, 6 quilos de pão francês e 9 quilos de tomate longa vida. Para o RBV Notícias, Juliana Gomes.